1. Se você para você escolher a Everest e a Ski, qual você escolhia? 2. Ya parou para pensar que a gente pode estar vivendo uma aulação e quando a gente morre volta para a vida real? Não. Você vai assistir o filme quando tive lançado? Sim. 1. Qual sua série favorita? 2. Qual seu animatronic favorito em FNAF? 3. Biscoito ou bolacha? 4. Qual seu jogo favorito? 5. Quais suas músicas favoritas? 1. Qual seu nome real? 2. Gosta de ser um dálmata? Sim. Preto e branco? Você já caiu numa árvore quantas vezes? Não sei. 1. Você gosta da sua família? Sim. 2. Você já beijou a Everest várias vezes? Não. 3. Vou gravar um vídeo daí você visualiza. É, tá bom. 4. Um dia você foi entrevistado na Patrulha Canina? Sim. 5. O Rock namora o Zuma de verdade? Ah, eu já não sei, querido, que eu não vi. 6. Parece que eu sou seu tio. Certamente que sim. 7. Cante a música M4 gritando meu nome. Não. 8. Você come o quê? Fale 3 coisas que gosta. 9. Você conhece o Wexler que os dinossauros moram? Sim. 10. Grava um vídeo de você reagindo aos memes da Patrulha Canina. 11. No vídeo, beija Everest. Não. 12. Quais cidades você já foi? 13. Quantos é 156 vezes 5? Ah, eu não sei. Ai, oi, eu amei aquele seu vídeo de Gacha Club com o segundo melhor casal da Patrulha Canina. E você gostaria de ver um remake com todos os créditos pra você? Bem, foi o que eu pensei, mas antes fazê-lo, eu tenho que fazer o vídeo do novo filme da Patrulha Canina. Adeus, tchau, tchau. Não. Você é Doctor de Doctor Who, ou eu sou Doctor? Não. Significado de fac significa real, então sou fac. Ah, bom. Você sabia que eu não sabia que mais que eu sabia, mas aquele cara não sabia, mas que você sabia que eu não sabia, mas eu sabia que a Terra não é plana. Como assim? Não entendi. Som de relógio ponteiro batendo. Ah, bom. No dia 8 de julho é o meu aniversário do Vitor Gabriel Camargo de Souza. Ele gosta de Patrulha Canina de Minidrivers, aquele desenho animado de corrida e Fórmula 1. Ele é piloto de kart de Maceió em Alagoas. Sabia que eu sabia que nos todos sabiam? Não. Sabe desenhar? Não. Sabia que o Sol é uma estrela anã? Ela não é tão grande assim. É verdade. Você tem namorada? Não. Adorei o vídeo. Quem ganha na dança dos filhotes? Eu não sei. Gosta de ser bombeiro? Sim. Pesquisa no Google sobre Sanhara Ajari Erva. Hi, Lorena. Hi, how are you? Você gosta de batata ou matata, batata, batatinha? Sim. Você viu o filme Luca? Não. Pronto pra um resgate. Você gosta de pão ou sabão? Onde é que eu estou? Será que eu estou na lagoinha? Será que eu estou em algum canto de deserto por aí, pelo matagal? Fala, meu Deus. 1. Quantos inscritos eu tenho? 2. Patrulha Canina vai acabar? Não sei. 1. Você conhece o Gauss? Não. 2. Eu sou Protogen Fursuit? Não.
3. Quem criou Call of Duty? Eu não sei. Chega!